3 horas, 4 minutos. Muito boa tarde a todas e todos. Paralelo 30 no ar, nessa sexta-feira, 24 de julho de 2020. Temperatura em Rio Grande passa um pouco dos 13 graus. A sensação térmica já chega a 10 graus nessa sexta-feira. E a umidade relativa do ar, 81%, retornando o nosso inverno ao município do Rio Grande. Tivemos uma semana aí meio de outono, primavera, não sabemos, mas já retornando aí as temperaturas adequadas para esse período de inverno, dando a nossa boa tarde a quem nos ouve, nos assiste, tá com a gente ali pela página do Facebook do Paralelo, e também dando boa tarde e recebendo nessa tarde de sexta-feira o prefeito do município do Rio Grande, Alexandre Lindemeyer, para mais um papo, mais uma conversa aqui no Paralelo 30. Muito bem-vindo, Alexandre. Nosso agradecimento já de início pela tua disponibilidade. E, enfim, como já anunciado aí nas redes, a nossa conversa hoje é sobre Rio Grande no cenário, né, que é um cenário mundial da pandemia do coronavírus. E vamos conversar com o prefeito que tem feito, né, lives, conversas, entrevistas, e a gente também quis trazer para esse espaço aqui do Paralelo, para a gente conseguir conversar, entender, identificar um pouco mais qual é o momento, né, de Rio Grande, como Rio Grande está, enfim, passando por essa situação, né, que chega a todos os municípios e aqui na região sul chega de forma mais severa nesse último período, né, Alexandre? Então, já te dar uma boa tarde e te agradecer aí a presença, registrar que temos também boa tarde para o Rafa, que está Muito boa sempre tarde. junto aí no Paralelo, e para Márcio Oliveira e Maria de Lourdes Lose, que nem sempre estão na câmera aqui, Mas estão né, sempre com mas você, né? sim estão sempre junto na construção desse espaço. Então, o nosso boa tarde já passar para o prefeito e, quem sabe, a gente começar, Alexandre, a tentar entender o cenário do município, trazendo, acho que, um resgate, né? A gente tem um pouco mais de 4 meses de pandemia, né? Identificado ali o primeiro caso no Brasil, e acho que questão de um mês. A região sul vem enfrentando, né, um aumento expressivo do número de casos, também, consequentemente, número de mortes, e o município do Rio Grande, com as suas particularidades, acho que o prefeito pode trazer isso muito bem, vem enfrentando, então, acho que uma situação bastante preocupante, obviamente, para toda a população e para a gestão municipal também, né? Então, boa tarde, Alexandre. Podemos começar por aí? Bom, inicialmente uma boa tarde a todas e a todos. Quero dizer que é uma satisfação estar aqui contigo, Deca, da mesma forma com a Maria de Lourdes, com o Márcio Oliveira, com o Rafael, especialmente a todos que assistem esse espaço, aí dizendo que, primeiro, lamentarmos essas 47 óbitos no nosso município. E no transcorrer dessa semana teve um dia que não teve nenhum óbito e a gente comemorava, né? Pô, que legal, um dia sem um óbito, porque se descuidar começa a se banalizar tanto que passa a ser normal, passa a ser faz parte da vida e nós sabemos que não é tão assim. Há possibilidade, sim, de nós conseguirmos diminuir o número de óbitos, diminuir o número de impacto dessa pandemia na vida da gente, né? São situações que
que nos preocupam cotidianamente, e sabendo também que lá atrás, quando nós fizemos políticas mais restritivas aqui no nosso município, em termos de circulação de pessoas, haviam muitas críticas, críticas e críticas, ah, porque é um absurdo, tá diminuindo, tá fechando. Na prática, hoje, nós temos um cenário com mais de 1.000 casos já positivos de Covid, a grande parte já recuperada, mais de 240, 250 ativos ainda, alguma coisa próximo disso, né? Mas poderíamos ter um cenário ainda mais complexo, mais grave, se nós não tivéssemos adotado as medidas que adotamos lá atrás. Principalmente porque a nossa cidade não é uma cidade como qualquer outra. Nós temos características que nos diferem, especialmente uma cidade portuária, pesqueira, uma cidade com rodovia, com ferrovia, com vários caminhos para a propagação do vírus. O exemplo do que eu estou dizendo é de que lá naquela época, talvez ainda sejamos, naquela época nós éramos a cidade portuária com mais de 100 mil habitantes, com menor número de casos e no menor número de óbitos, né? Então, e do Rio Grande do Sul, já nós não somos mais, mas era também a cidade com mais, entre 200 e 300 mil habitantes, com menor número de casos, né? Então, depois de tanta pressão daqui e dali, discute, vamos buscar alguma alternativa, acabamos fazendo ações que flexibilizaram, e a partir dali começou a haver uma maior transmissibilidade do nosso meio, consequentemente mais pessoas contaminadas, e assim por diante nos desdobra nos números que nós chegamos hoje, né? Quero dizer que em determinado momento nós acabamos definindo dentro de um comitê técnico de saúde que é composto com a participação da Universidade do Rio Grande, do Instituto Federal, mais do Conselho Municipal, representação dos nossos hospitais e também da Prefeitura. Em determinado momento, nós acabamos discutindo, bom, nós temos que ter alguns critérios, que, senão fica muito na subjetividade, na pressão sobre o gestor municipal, sobre o prefeito, de definir critérios. E isso eu digo assim, por conta do fato de que nós não somos um país que tenha definido por uma parada, um lockdown, como outros países o fizeram. Então, como o Rio Grande não é isolado do contexto, o Rio Grande faz parte de um todo, né, nós ficamos num cenário assim, olha, não adianta pura e simplesmente estabelecer, agora vai fechar alguma coisa por uma decisão estritamente do prefeito, vamos parar. Então, acabamos discutindo alternativas. Uma delas foi enxergar a modelagem do que o governo do estado apresentava da questão das bandeiras amarela, vermelha, laranja, preta. E nós vimos ali algumas inconsistências, algumas questões que nos diziam que teríamos que avaliar de forma mais aprofundada a metodologia, os critérios, assim por diante. Um deles, por exemplo, dia 11 de maio deste ano, nós tínhamos 9 casos Covid e um óbito. 11 de maio, tá? 9 casos Covid e um óbito. Estou repetindo para a gente ver o cenário, tá? E ali, nós tínhamos uma situação onde nós estávamos em bandeira laranja, a região sul aqui. E Passo Fundo, que tinha algumas dezenas de óbitos e quase 1 milhão de pessoas contaminadas, estava na bandeira laranja. Então, é complexo, não dá para tu trabalhar numa mesma lógica. Assim como comparar Rio Grande com Pedras Altas, Rio Grande com uma cidade como Arroio Grande e assim por diante, as nossas características, elas estabelecem um grau de risco maior do que outras cidades, né? Então, o olhar de cuidado, digamos, o peso nas estruturas, na valorização
dos indicadores, na nossa lógica, tinha que mudar. E mudar, sim, talvez ainda não sejam os critérios mais perfeitos, mas houve uma discussão, uma formação de um grupo de trabalho envolvendo prefeitura e universidade, e entenderam que a metodologia que o governo do Estado acabou utilizando, ela tinha consistência, tinha robustez, porém, questões a serem modificadas, e mudamos. Dou alguns exemplos. Uma pessoa com máscara, 2 metros, 1 por 2 metros linear. Nós mudamos isso, nós trabalhamos com uma pessoa por 16 metros quadrados. Então, tu aumenta o distanciamento. Dou um outro exemplo. Na bandeira vermelha do governo do Estado, você trabalha na construção civil com 75% da força de trabalho. Na bandeira municipal, no plano de distanciamento municipal local, você trabalha com 25% da força de trabalho. O que, que isso resulta? Um maior distanciamento. Ah, o ideal seria o lockdown. Só que nós, eu volto a dizer, não adianta Rio Grande decidir por uma parada se não tem uma visão macro, regional, sequer estadual e assim por diante. E ainda mais numa cidade que é portuária e que tem atividades consideradas essenciais por, digamos, por hierarquia legal do governo federal e do governo estadual, que dizem as atividades portuárias são essenciais. Os insumos para a agricultura, indústria de adubo, temos várias, são essenciais. As atividades no setor alimentício, essencial. Atividade no beneficiamento do refino, do petróleo, são essenciais. Então, só todo, fora as outras atividades, supermercados, farmácias e outras atividades, serviços públicos em geral, que são considerados essenciais, tem um conjunto de outras atividades que fazem parte das características do nosso município, que se caracterizam como tal. Então, por isso que eu atribuo que, por mais que nós tenhamos feito medidas ainda mais restritivas do que em outros lugares, nós temos hoje o maior distanciamento social na região sul, por vezes no estado, né? Porque a média estadual está na faixa de 34, 35 de distanciamento. Nós temos ficado entre 48, 47, ontem estávamos 44, chegamos no final de semana, um domingo, com 60%, né, em determinado dia, ainda que seja a mais do que outros, é aquém daquilo que nós realmente precisaríamos, né, para diminuirmos Alexandre. A propagação. O detalhe, assim, eu já ia encerrando essa minha primeira participação, eu falo demais, eu diria, em determinado momento, nós estávamos num crescimento exponencial. Com as medidas que adotamos, seja a bandeira preta, bandeira vermelha e bandeira vermelha, houve uma... Eu diria que hoje nós não estamos num crescimento exponencial, muito embora nos preocupe o cenário, né, que é um cenário que não é restrito a Rio Grande, é um cenário nacional, mundial, de vivenciar uma pandemia que tem levado milhares e milhares de vidas. No Brasil já passou das 80 mil com muita dor. Eu quero resgatar sobre essa questão do lockdown, né, e tu trouxe na tua fala, penso que é bastante importante a gente perguntar por que não é possível o município do Rio Grande fazer um lockdown? Qual é o limite, né, para o município do Rio Grande? O prefeito bem trouxe, o Rio Grande não é uma ilha, não é isolada do resto do país, e tampouco do resto do estado, né? Rio Grande faz parte do estado do Rio Grande do Sul, que está dentro do Brasil, e nós temos aí, para além de todas essas questões de quem determina o que é o serviço essencial, e isso também é algo que causa muita confusão, né? As pessoas perguntam, mas por que não fecha a indústria da Barra? Por que não tranca a BR e o porto? E por que não faz um lockdown?
penso que essas questões precisam ficar bem definidas, porque em muitos momentos parece que o prefeito não quer decidir isso, o prefeito não quer fazer. Ok, algumas questões talvez o prefeito possa decidir, e tem feito decisões coletivas com o comitê, e não, né, como o prefeito bem trouxe, da sua vontade ou do seu entendimento, mas tem outras que nem compete ao município do Rio Grande definir, Alexandre. Ô, Deca, deixa eu pegar um gancho no que tu está falando também, porque tu tocou num assunto que eu tava aqui, tinha pensado em perguntar. Como tu falou, na Barra, né, tem a indústria de fertilizantes, tudo, e há sempre uma grande confusão. Eu vou ser bem, talvez, generoso com a palavra confusão, né, das pessoas, que muitas vezes não é confusão, é proposital, né, essa desinformação, né, de que por que que na Barra, em alguns serviços, não podem fechar, né? Mas queria perguntar como é que é o diálogo, né, hoje da prefeitura com o governo do estado, governo federal, mesmo o governo federal não tendo, não, nós não temos um ministro da educação, da saúde, já aí há mais de 60 dias, mas como é que é esse diálogo com o município, do município, com esses dois entes, né, que na realidade várias decisões dependem necessariamente desse diálogo para poder tomar alguma decisão, né? Com relação à questão do lockdown, eu acho que a resposta é bem direta. Nós não temos ingerência sobre as atividades portuárias, né, na área, toda a área de beira de cais. Ao mesmo tempo, a área de vigilância em saúde, na beira de cais, entra a Anvisa, que lá, 4 meses atrás, o município já pedia, prevendo a questão da pandemia, que houvesse o reforço de servidores públicos para a Anvisa, porque nós só temos dois agentes sanitários da Anvisa no Porto do Rio Grande, ínfimo, pequeno, diante de um cenário dessa magnitude, né? E o que se viu de lá para cá é de que, por vezes, entra aquela confusão: ah, o prefeito está na gaveta das empresas, ah, por que que ele mexe em outro setor e não mexe nas grandes empresas? Por uma questão legal. Eu não tenho competência para tal, não posso legislar em relação a essas áreas que estão definidas por outra hierarquia legal, de norma. Eu não posso estabelecer, vai parar tudo, não dá para fazer isso. Com relação a outra pauta que sempre foi batida, era a questão: por que que não faz a questão da barreira sanitária? O ideal seria, há algum tempo atrás, nós termos conseguido fazer barreira sanitária na 392, na 471 e na entrada do porto, no porto, né? Então, porque aí tu tá trabalhando na defesa do município, da parte da cidade, da população. Só que eu tenho um problema: eu não posso fazer barreira sanitária, eu não tenho como, entre aspas, botar moto niveladora, caçamba, e interromper a 392, né? Eu dependo aí da Polícia Rodoviária Federal, da Ecosul, da possibilidade do Exército ou da Marinha auxiliar, porque é uma BR, é uma rodovia federal, eu não tenho ingerência para tal. Eu posso estar junto, né, como fizemos ontem, uma barreira sanitária lá na Ecosul educativa, mas eu não posso simplesmente tomar a linha de frente: ó, estou fazendo, não dá. Nós não temos condições de botar os nossos servidores da área de saúde a parar carro, parar caminhão ou coisa parecida. Então, se tem algumas ações que foram feitas dentro da perspectiva de diminuir o impacto, por exemplo, junto às paradas dos caminhoneiros, com a orientação, educação, com distribuição de materiais e assim por diante. Agora, estamos trabalhando agora dentro também do município. Tem várias ruas, mas aí já não é mais, porque nós já estamos hoje com o vírus comunitário. Mas seriam ações mais de procurar uma busca ativa, de identificar casos, além de outras ações que nós estaremos desempenhando agora, na sequência, porque a Câmara, nós enfrentamos um problema, não é só a pandemia. A pandemia, ela está conjugada ainda um ano eleitoral. E aí, infelizmente, tem muita gente que não considera
não considera o momento, né, para e deixa de ter foco na questão da saúde da comunidade e ainda faz da disputa política como algo que mereça uma atenção maior. Então, por exemplo, você levar, porque eu não tenho, a administração municipal não tem maioria na Câmara hoje, então você levar 65, 67 dias para liberar 600 e poucos mil reais que vieram do Ministério da Saúde, para mais precisa ter lá a rubrica específica, você levar 60 e poucos dias para poder comprar medicamento, para ter autorização legislativa, ou você levar 60 e poucos dias para contratar, ter aprovação de projeto de contratação emergencial de profissionais, que são uma centena, porque nós tínhamos antevido dentro de um planejamento estratégico, vai faltar pessoal. Está faltando pessoal e vai se agravar a partir do momento que a linha de frente começar a se adoentar, pegar o tal do Covid. Então, o tempo que nós perdemos dentro do Legislativo, por não termos maioria, né, acabou, tá? E por, não é porque tem maioria, não, por falta de bom senso de alguns enxergar que, independentemente das disputas políticas, diferenças aqui, que é, faz parte do Estado democrático, do espírito republicano, a divergência de ideias, tem questões que não podem ser pautadas por disputas irracionais. E o que nós vimos é isso, ainda conjugamos esse momento, pandemia, com a disputa eleitoral que se avizinha. E aí, infelizmente, é um baita problema. Com relação a outra questão, relação Estado e União. Eu aproveito essa oportunidade para dizer o seguinte, às vezes as pessoas dizem, Alexandre, tu está falando difícil demais, tu fala de gestão de atenção básica, gestão de atenção de média e alta complexidade, e ninguém entende. Objetivamente, Rio Grande entrou com o processo de gestão plena da saúde. O que é a gestão plena? Atenção básica, média e alta complexidade. Básica, todas as unidades básicas de saúde, todos os nossos postos 24 horas, SAMU, questão dos CAPs, né? Centro de atendimentos que se tem, mais consultório na rua, mais outras tantas estruturas que nós temos dentro da estrutura de Secretaria de Saúde na atenção básica. Então, todo o recurso que vem para o município para a atenção básica passa também, vem para o município, mas aquilo que é recurso que vem para média e alta complexidade, que é hospitais, passa pelo governo do Estado, porque nós não temos gestão plena. Então, diferentemente, por exemplo, Pelotas contratualiza diretamente com os hospitais a sua Secretaria de Saúde. Rio Grande, não. O contrato com os hospitais é feito pela Secretaria de Saúde do Estado. E aí eu te respondo, Márcio, qual é o nosso problema? Nosso problema é que quem recebe o recurso para média e alta complexidade é o governo do Estado do Rio Grande do Sul. E quando ele recebe isso, ele contratualiza, mas também quando ele recebe os extras, ele define para onde e para quem vai mandar. E aí entra essa discussão. Por exemplo, Rio Grande e Pelotas são referências pelas médias e altas complexidades para mais de 1 milhão de pessoas nessa região. Por vezes, os nossos leitos de UTI, eles recebem pacientes, inclusive, de fora dessa região. Por nós não termos a plena, acontecem situações dessa natureza. R$2.700.000 para Rio Grande, portaria de 15 dias atrás. Pelotas, R$19.700.000. Aí entra, o governo do Estado recebeu R$135.000 para os municípios que não têm gestão plena, para ele distribuir de acordo com os critérios para os hospitais. Então, como é que eu vou considerar que os critérios estão adequados, e por isso nós pedimos que fossem revistos, quando, no mínimo, per capita, por população, nós teríamos que ter recebido 6, 7, 8 milhões para os hospitais.
Então, aí fica aquela outra discussão. Por que que o prefeito não pega o dinheiro da prefeitura e aplica nos hospitais? Porque por mais leitos de UTI que a gente precisa, e precisa, né? Por mais leitos de UTI semi-intensivos que precisamos, e precisamos, nós precisamos, e aí a responsabilidade da gestão municipal, é qualificar a atenção básica para trabalhar na prevenção. Porque se fosse a solução do Covid, fosse leito de UTI, não morria tanta gente em todas as UTIs brasileiras. Né? Então, eu quero, nós temos que trabalhar na estratégia de saúde da família, que aí eu quero dizer, feliz do país que tem um sistema único de saúde, que tem um sistema único de assistência social, por mais cortes que tenham tido. Imagina se nós fôssemos enfrentar essa pandemia, se nós não tivéssemos essa rede que nós temos hoje de atenção básica, de acompanhamento, que precisa, tem problemas, concordo que tem problemas, precisa ser aprimorado, precisa ser ajustado, a gente precisa ter a sintonia, né, melhor, e a gente está trabalhando para isso. Né? Esses recursos humanos que estão sendo contratados, eles vêm para fortalecer essa frente. A questão da... Nós começamos lá em 2013 com 39% de cobertura de estratégia de saúde da família. Nós estamos chegando a 80% agora, nessa pandemia. Mas tem que ajustar? Tem. Mas aí entra também a própria universidade. Você ter uma universidade que apoia em várias frentes, como a gente tem visto, posso mencionar o Telecovid. Ah, o Telecovid não está funcionando tão bem. Olha, estamos ajustando, corrigindo protocolos para melhorar, mas não é qualquer município hoje no Brasil que tem um Telecovid. Nós temos um Telecovid exatamente pela parceria com a Universidade do Rio Grande, que através das suas faculdades nos permitiu essa ferramenta, que tem que ser aprimorada, tem, mas está funcionando dentro do nosso município. Eu poderia elencar um monte de coisa assim. Então, com relação ao Estado, a discussão é falta de médico. Aí não é só Estado. Estado e União. Falta de sedativos, falta de relaxantes musculares, falta dos equipamentos, dos respiradores, falta de planejamento na preparação do número de médicos intensivistas que você precisa, porque não adianta, eu tenho leito de UTI, tá, mas tu tem equipe? Tu tem o médico intensivista? Não tem. Tem muitos hospitais que hoje têm estrutura e não estão conseguindo equipe. Vamos lá, o próprio hospital universitário, de uma chamada de 40 enfermeiros, se eu não me engano, 40, apareceram 8. Então, já falta, está escasso recursos humanos no cenário. Então, houve, do meu ponto de vista, nessa troca, no primeiro momento, município nenhum compra equipamento, Estado nenhum. Quem vai centralizar a compra é a União. 40 mil respiradores. Mudaram, deram um cavalinho de pau, giraram 180 graus. Não. Agora é com vocês. Aí abriu aquele leque para a disputa da política. Ah, prefeitura está botando dinheiro aonde? Cadê? Por que não compra respirador? Né? Por uma questão muito objetiva, volto a dizer, nós com a pandemia, todos os estados, todos os municípios vão perder no globo. Todo mundo vai ter impacto na economia. Com a perda que nós vamos ter esse ano, estimado em 54 milhões, a compensação estabelecida pelo Congresso, pela emenda constitucional número 173, vem 27. Tem uma conta para fechar. Então, eu tenho 27 para cobrir a perda que eu tenho já nas minhas responsabilidades enquanto gestor municipal, e por aí o nosso foco. Nós temos essa conta, que é a atenção básica, assistência social, é a estrutura das atividades do serviço público. E é por outro lado, nós vemos na outra ponta a falta de repasses de recursos com a velocidade que precisaria para nós termos preparados as nossas estruturas. Então, aí fica aquela corda. A culpa é do prefeito, a culpa é do prefeito. Aí, não, a culpa é do prefeito. A tal da cloroquina. O prefeito não quer que use a cloroquina. Pô, eu não sou médico, tá? Quem tem que prescrever são os médicos. Então, eu posso ter a minha posição
pessoal, pelo que eu ouço dizer. Agora, quem... então, aí... O Ministério da Saúde só completou o orçamento, só efetivou o orçamento em 30%, né, do total para a pandemia. Como é que os municípios vão conseguir fazer alguma coisa, né? Tem uma questão, Alexandre, sobre algumas coisas que eu queria colocar, sobre essa questão da cloroquina. Hoje ainda fiquei pensando... quer falar, Maria? Não? Quer? Ela quer, tá mas não vai depois. Eu estou botando o dedo aqui. Não, eu estava mais para trazer sobre essa questão da cloroquina também, que a gente vê municípios próximos, ou enfim, em todo o território nacional, trazendo, sim, a cloroquina, ou o kit, que, enfim, se estruturou um kit como se fosse realmente algo efetivo. E a gente tem, acho que em todo esse cenário, esse contexto, não só na questão da medicação, mas também nessas cobranças, ou quando dizem, prefeito, por que que não coloca o exército na rua? Eu, quando leio, penso, gente, mas de que forma? Qual a gerência que a prefeitura tem de chamar exército? E também de que forma isso vai ser efetivo? Mas o que que eu quero trazer? É que a população, de modo geral, realmente está assustada, né? E óbvio que também tem uma parcela significativa, como diz o Márcio, muito, muito bem colocado, que tem a famosa politicagem sendo feita, né? E que essas pessoas precisam sim ser responsabilizadas, porque também vem puxando a opinião pública e, de certa forma, até se aproveitando das pessoas que não se dão conta desse movimento, né? Mas, de modo geral, a população está bastante assustada e acredito que toda a gestão, seja municipal, estadual, enfim, se insere na população que também está preocupada com a situação, né? Então, penso que todos os ajustes, eles vão sendo feitos. Mas sobre essa questão da medicação, da cloroquina, eu fico pensando até se não é passível e se em algum momento isso pode vir a acontecer, do Ministério Público, se é esse o órgão, né? Mas de responsabilizar municípios que usam o dinheiro público em medicações que a ciência vem indicando e atualizando estudos e dizendo que não há comprovação de eficiência, ao contrário, né? Que sugere uma série de riscos até à saúde. Então, tem questões que, por mais que o momento nos peça pressa e nos pede pressa e agilidade na resolução, tem questões que não tem como, né? Que daqui a pouco é até passível de uma improbidade administrativa, do prefeito usar o recurso que precisa aplicar numa área para dar conta do que o Estado e a União não repassam. Como é que fica isso ali na frente? Então, tem algumas questões que penso que, por um lado, se compreende que a população está assustada, que quer respostas, mas, infelizmente, essas respostas não estão prontas, né? Então, acho que isso é uma questão que a gente precisa reforçar bastante, né? Vou deixar a Mariazinha falar, que ela está ali esperando. Então tá, meu, boa tarde a todos, todos, todas, prazer estar aqui com o Alexandre, que eu tenho pensado muito e falo, né, não queria estar na pede, né, de ter que decidir, né, e não é sozinho, mas de qualquer maneira ter que decidir e se deparar, né, com situações assim que são... não são desumanas, porque quem está fazendo isso são os humanos, né? É uma desconsideração muito grande, né, com as pessoas. E aí, assim, quando vocês dizem que a população está assustada, eu digo que parte dela está, né? E aquela que está, ela está se segurando. Ela, quando sai, sai com máscara, ela fica em casa, né? Agora, é inadmissível a gente... aceitar, compactuar e olhar, né, o que acontece, o que aconteceu no final de semana, né? Aí, a gente fica, né, uma vida inteira fazendo um combate à forma da radicalização das forças policiais, né, e a gente tem que pedir, né, que a polícia vá fiscalizar alguém que vai para a rua sem máscara.
É uma puta de uma contradição, né, que a gente está vivendo e que eu penso que precisa ter. Precisamos botar isso na roda para fazer a discussão. Né? Nós vivemos aqui, hoje eu escutava de manhã, num município aqui do estado, em vários municípios, numa região, né, lá da Serra, carreata, que nem teve aqui. Né? Porque tem que abrir, porque tem que abrir, porque tem que abrir. Né? Aí abre. E aí cresceu, né, o número de pessoas infectadas. E a gente até não sabe, porque a gente não tem a condição de estar fazendo, né, medindo para ver o efetivo tamanho de quem se contaminou, quem não, quem é assintomático, essas coisas todas aí, né, que diariamente vêm sendo noticiadas, a prefeitura tem feito isso, o Alexandre tem feito isso, e as pessoas, né, essas que participam aqui, né, nesses meios de comunicação, elas têm esse acesso, então elas não ouvem porque elas não querem ouvir. Eu reconheço que aquela pessoa que mora lá na periferia, que não tem acesso à internet, a gente tem que encontrar uma forma de se comunicar pessoalmente, né? Porque não tem outro jeito, são as buscas ativas que o sistema da estrutura da prefeitura faz e tem que fazer. Né? Agora, quem fica todos os dias perguntando onde é que foi parar o tal do dinheiro? Ontem foi uma coisa absurda, né? Pegaram uma pessoa com dinheiro, né, na roupa, na cueca e nas meias, e disseram que era uma pessoa, companheiro nosso, daqui de Rio Grande. E isso caiu na rede. Né? É inadmissível, a gente tem que processar essa gente, né? Porque isso não nos traz absolutamente nenhuma... Aí as pessoas dizem assim, ah, não, vamos ficar melhor depois. Não, não vamos ficar melhor. O que está acontecendo está servindo para ver como é que são as pessoas. Né? Elas estão se sentindo alicerçadas para poder fazer e dizer o que elas bem entendem. E não tem. Né? Então, eu quero falar isso assim, ó. Em maio, com relação aos medicamentos, em maio, o Ministério da Saúde foi informado que haveria desabastecimento desses medicamentos que são fundamentais, principalmente quando as pessoas vão lá para a UTI e precisam ser entubados, né? Até formas para evitar e minimizar a dor, porque diz que é tudo muito doloroso. Em maio, o Ministério foi informado que haveria desabastecimento. E ele fez o quê mesmo, o Ministério da Saúde? Então, era só assim, né? Porque não dá para passar batido, né? Essa crítica permanente, quer dizer, se faz, abre, não era para abrir, se fecha, não era para fechar, né? Essa questão de barreira. Bom, para fazer barreira, tinha que fechar lá com Pelotas e todo mundo, gente. Ah, tem São José do Norte, o pessoal vai e vem. Né? Então, não e é como vocês disseram, né? É uma doença nova, é um processo todo novo, isso tudo que a gente está vivendo é novo, né? E a gente está aprendendo. E eu espero que possa servir pelo menos para alguns e algumas, né? Eu tenho essa convicção, vai servir sim, né? Para a gente continuar sendo do jeito que a gente é, né? Porque quem não era vai continuar sendo não. Eu queria pegar um gancho do que a Maria falou para fazer uma pergunta para o prefeito, e depois acho que a Deca também tem uma outra pergunta para fazer, a gente junta, né? A gente vê cada dia, cada vez mais, né, as notícias mentirosas, né? O termo é fake news, nome, né, que se popularizou, mas na realidade notícia ela não pode ser mentirosa, né? Notícia é baseada em fatos, né? E então fake news, né, mentira. Então isso não é notícia. Então na realidade é uma publicidade mentirosa, enfim, e que a gente percebe em grande escala aí no Brasil, vem vendo essa discussão muito sendo feita, leis sendo aprovadas, né? Mas ela está no campo macro, né? Quando a gente vê no município, no micro, como a Maria agora comentou, né, dessa notícia de ontem, porque, e aí foi isso, lançaram a notícia, depois apagaram, né? Então, como se tivesse, outro dia também tinha umas fotos circulando nos cartazes, nos postes,
falando da prefeitura em função da condução na pandemia, e não eram assinadas, né? Então, eu queria falar um pouco sobre isso, assim, que tu comentasse, Alexandre, principalmente porque a gente vê muita questão dessas notícias em relação à Santa Casa, né? Por que que a prefeitura não... E aí, com milhões de teorias que renderiam, né, sei lá o quê, livros e livros de tanta discussão, de tantas coisas que saem dali, de médicos que estão dizendo que a prefeitura manda dizer, botar no atestado de óbito, que é morte por Covid. Enfim, ganha dinheiro por causa do óbito por Covid. Exatamente, ganha uma comissão, cada médico que diz... E isso, na realidade, é um desserviço, obviamente, né, para a sociedade. Eu queria que tu comentasse sobre isso, né, porque afeta diretamente a condução de vocês, né, na condução das políticas de saúde do município. Aí, Mas agora vai ter recurso para a Santa Casa, beleza? A CDL acordou, e os meios de comunicação acordaram, depois desses 4 meses, e então estão fazendo um movimento. Bom, assim, eu vou procurar, às vezes eu sou meio prolixo, eu falo demais, mas eu vou procurar sintetizar. Com relação à questão de Santa Casa, tá? Isso eu levo para a minha vida o seguinte, durante determinado período, quando nós fizemos a intervenção na Santa Casa, nós tínhamos uma posição do governo do Estado, na época, o governo Sartori, de retirada das médias e altas complexidades para outras cidades da região. Tá? O que significa retirar média e alta complexidade? Que nós íamos começar a fazer tratamento de oncologia, traumatologia, neurologia e assim por diante, tudo fora. Nós íamos aumentar as ambulâncias circulando. E nós íamos um hospital do tamanho como aquele, com certeza eu já teria reproduzido uma beneficência portuguesa há alguns anos atrás. Esse é o aspecto. Objetivamente, já teria fechado. Nós fizemos uma opção de ir para a linha de frente para não vermos o hospital fechar. E qual o compromisso que o então governo fez? Nós vamos repassar o valor integral nas datas certas e coisa e tal. 3 meses eles pagaram, depois não mais. Eu não tenho um hospital filantrópico do Rio Grande do Sul que possa dizer que ficou melhor no governo passado, tá? Por quê? Porque pagava quando bem queria, quando bem entendia. Então, consequentemente, não tem planejamento financeiro que aguente tu não ter previsão de receber. Automaticamente, tu começa a atrasar os teus fornecedores, os teus prestadores de serviço, os teus trabalhadores, e aí tu cai a produção. Aí o teu algoz vem e diz, mas tu produziu pouco, aí eu vou te pagar menos. Então, esse é o quadro. E por que que, naquela época, a gente ficava calado apanhando? E ainda tinha gente que ia dizer, pegava uma selva, consegui tanto de dinheiro. Era dinheiro, produção atrasada, que o governo pagava atrasado. Por que que eu apanhava calado a administração? Por conta de que, se eu batesse, os caras apertavam mais o turniquete. Era essa a regra, né? Então, hoje, o governo que está aí tem uma coisa que ele está fazendo, ele está pagando os hospitais em dia. Então, esse é um diferencial que está acontecendo, que, pelo menos para os hospitais, nesse aspecto, está sendo importante, inclusive, para conseguir recursos financiados para botar pendências atrás, né? E ainda botar atrás, e ainda com o aval da prefeitura, porque nós tínhamos um contrato lá em 2013 de 110 mil pelo pronto-socorro, nós elevamos esse contrato a 600 mil mês, 110 mil mês para 600 mil mês. Então, por quê? Porque é a porta de entrada pronto-socorro, porque a média e alta, a parte hospitalar, o contrato é com o Estado. Tá? Então, só para deixar isso claro. E com relação ainda a essa questão da fake news, até isso, para cada óbito, a prefeitura recebe 19 mil. Olha, é de doer. Esses dias, numa live, a Deca estava falando das lives, eu fui convidado por um órgão de imprensa, e eu estava falando, e aí o cidadão, prefeito ladrão, aí eu disse, olha, um abraço para o fulano,
printei, eu vou pedir que tu esclareças. Ah, mas eu não posso mais falar? Cadê a liberdade de manifestação? Entende? Eu acho que eu sou a favor da liberdade de imprensa, liberdade de manifestação, mas tem que ter parâmetros, tem que ter responsabilidade em relação ao que se faz, o que se fala. Essa questão da cloroquina, eu não trabalho com a lógica ideológica desse debate. Infelizmente, pelo fato do presidente da República ter dito, olha, esse medicamento aqui cura, aí, se a gente diz, olha, a ciência não comprova isso, ah, porque tu é contra, porque não sei o quê. Não, eu estou dizendo objetivamente que se... Primeiro, esse dia eu escutei um áudio. Ah, o prefeito, por favor, disponibiliza azitromicina, disponibiliza ivermectina, disponibiliza a cloroquina, porque vai salvar as pessoas. Não, o que salva, primeiro, o que salva as pessoas é o distanciamento, é o olhar de cuidado para a higienização, para a utilização das máscaras. Isso diminui o impacto da pandemia. Por exemplo, caso concreto, a Câmara Municipal poderia fazer as sessões por meio virtual, como a Assembleia tem feito, a Câmara Federal tem feito, né? Aqui não quiseram fazer. Agora tem gente com Covid lá dentro, né? Ontem morreu uma senhora que é mãe de uma pessoa que trabalha lá dentro, morreu de Covid. Ah, agora, ah, pois é. Não, se a gente tiver um olhar de cuidado nas ações, mesmo quando a Maria estava dizendo, tem muita gente que se cuida, tem muita gente que tem compromisso com a coletividade, tem outros que ligaram, tô nem aí, vamos lá que tá, todo mundo vai se contaminar. Não é assim. Não, não precisa ser assim. Nós podemos, através dos nossos atos, diminuir o dano. Diminuir o dano. O dano vai acontecer em qualquer lugar. Ah, o prefeito está quebrando a economia. Não tem... Bom, eu só vou dar um detalhe. Com todos os ajustes que nós fizemos, abriu a cidade que tem menos, que menos desempregou. E aí, está comemorando isso? Não. Não se comemora desemprego. Tá? Mas a cidade que menos desempregou foi Rio Grande, né? De todas as grandes cidades do Rio Grande do Sul, né? Então, e ainda outra coisa, eu não posso ser responsabilizado pela flexibilização, pela fragilidade nas relações contratuais hoje entre capital e trabalho, pelo desmonte da legislação de proteção ao trabalhador. Eu não posso ser responsabilizado por isso. Então, eu quero, de forma bem objetiva, a Maria fez uma fala muito correta. Não é fácil tomar decisão nesse contexto. A gente trabalha naquela lógica. Qual é a decisão que vai ser tomada para errar menos? Porque dizer, ah, isso aqui plenamente está tudo ok, não é. Não é assim. Então, é um momento extremamente complexo. Com relação à questão de medicamentos, a posição da nossa cidade, a posição do corpo técnico, médicos da nossa cidade, Pelotas e a grande parte dos municípios do entorno, é a liberdade do médico prescrever aquilo que ele julgar oportuno. Ah, mas então tem que prescrever cloroquina. Não tem cloroquina. O Ministério da Saúde não está entregando a cloroquina. Ah, então a cloroquina é a salvação? A Santa Casa tem algum estoque, um outro hospital de Pelotas tem algum estoque. Então, se o médico quiser prescrever, quando tiver o Ministério da Saúde disponibilizar, vai ter lá na farmácia a azitromicina, a ivermectina, a cloroquina, para os médicos que quiserem prescrever, prescrever. Agora, é como foi dito aqui, não tem comprovação científica. Aí dá, mas se tu der mais cedo... Aí eu estava escutando ontem um áudio, prefeito, por favor, distribui nos postos de saúde os médicos... Aí eu pondero, antes de trabalhar com essa lógica, vamos manter o distanciamento, porque nós somos o vetor de propagação do vírus. Sair de casa estritamente quando necessário, né? Alexandre, penso que é isso, assim. Por mais frustrante que possa parecer para as pessoas que têm pressa, né? O que se tem de comprovado de eficácia... É o isolamento, o distanciamento,
os cuidados todos, e, enfim, quando necessário sair de casa, ainda assim, para situações estritamente necessárias, sempre se corre algum risco, porque a gente está falando de vírus, né? Então, enfim, a avaliação da carga viral e a proporção, né, de disseminação do vírus na comunidade, são questões muito difíceis de serem medidas, e a gente só vai sabendo disso conforme os casos vão sendo confirmados, né? Mas então, assim, pode ser frustrante, e aí que eu me referia, né, quando tu trouxe esses áudios ou esses pedidos até meio que desesperados das pessoas, né? Prefeito, por favor, disponibiliza a medicação. E reforço de novo, sim, até essas pessoas que estão aí em negação também estão num grande desespero, né? E não é a pobrezinha dessas pessoas, não é isso. Mas é compreender que, sim, temos uma parcela de pessoas que estão se utilizando do momento, e isso é um mal-caratismo, a gente pode, acho que muito, muito bem identificar, né? Tem um grande mal-caratismo e tem, sim, as pessoas que aí, de variadas formas, ou se comportam com um grau de risco ou com um adoecimento até emocional, mas é isso, as pessoas querem respostas urgentes, e que não se tem a não ser o distanciamento e evitar ao máximo contato com outras pessoas e com o ambiente externo, né, Alexandre? Por mais frustrante que seja, né? Posso dar uma... Só queria dar uma contribuição. Por favor. Hoje, uma boa parte, não vou dizer todo, mas uma parte daqueles que dizem tem que liberar, porque é um absurdo, então não sei o quê, porque uma boa parte desses diz isso, mas tem condições de ficar em casa, se cuidando. E mais, se pegar o Covid, tem condições de se isolar. Agora, não é a realidade da grande parte da cidade, né, da periferia, das pessoas que moram em situação de aglomeração, que moram várias pessoas num 1, 2, 3 cômodos, que não tem saneamento, que não tem isso, não tem aquilo. Então, é uma bomba relógio. Se a propagação, ela se der muito forte na nossa periferia, mais gente vai morrer, entende? Então, por mais que eu tenha dito, ó, estratégia de saúde da família, vamos fortalecer e que temos que ajustar, sempre tem que estar discutindo permanentemente os protocolos, o que é que nós estamos errando, o que é que nós estamos acertando. Isso é um debate permanente, para ver o que é que tem que ajustar para melhorar, né? Mas esse olhar, a gente tem que entender também que não é todos que têm a minha realidade, que se eu pegar o Covid, eu tenho um quarto que eu posso me isolar. Não é a realidade de uma boa parte da população, né? Então, isso também tem que ser levado em consideração nessa equação, dessa questão. Eu gostaria realmente que nós não tivéssemos um debate que fosse de ou é a favor ou é contra, né? Eu gostaria que a gente tivesse num cenário onde houvesse uma sintonia nessa caminhada. Infelizmente, não é o quadro. E aí tem que decidir. Eu procuro decidir de acordo com aquilo que me parece mais plausível, com respaldo. Procuro ouvir, como foi dito aqui, um comitê que tem uma representatividade da área da saúde como prioritária, mas são decisões que a gente tem que tomar. Com relação à questão do Exército e Marinha, o Exército e Marinha têm nos ajudado dentro da disponibilidade que podem, porque, bota Marinha e Exército, não dá. O Exército de Rio Grande, efetivamente, está trabalhando na fronteira do Chuí, porque ele está subordinado a Bagé, e Bagé determinou, é para a fronteira do Chuí. O que fica aqui fica principalmente os recruta. Na Marinha, a Marinha do Brasil, aqui ela responde de Florianópolis até Rio Grande. Então, é um monte de atividade. Então, não é pouca coisa. E nós temos os nossos problemas. Nós temos perdido vários trabalhadores na linha de frente, seja nos hospitais ou na atenção básica. Os trabalhadores da saúde são os que mais estão sofrendo,
Né? Então, a melhor alternativa da gente depois não cobrar, ah, não fui bem atendido, ah, não tinha leito, ah, é manter o distanciamento para a pressão ela chegar aos poucos e se diluindo. Outra questão, fiscalização. Ah, porque a fiscalização não funciona. Pô, eu quero dar os parabéns para toda a fiscalização da prefeitura, vigilância em saúde, as demais fiscalizações, eles vão indo ao estresse, ao esgotamento, porque às vezes parece que está enxugando gelo, né? Porque tem muita gente que liga o não estou nem aí, né? E esse projeto de lei que nós encaminhamos para a Câmara da questão de cobrança de multa, eu, pessoalmente, aí eu estou dando, pode parecer meio contraditório, eu, pessoalmente, entendia que não era o caminho de mandar projeto de lei de multa, porque partia da premissa que as pessoas deveriam se conscientizar e ter a solidariedade, não só com a sua família, mas com a comunidade em geral, né? Para a gente trabalhar num período de pandemia com uma situação de atípica, né, diferenciada, e que merecesse o olhar de todos de forma coesa para combater o tal do inimigo invisível. Infelizmente, não é esse o entendimento. Por isso, a gente está encaminhou esse projeto dele para a Câmara, na perspectiva de dar alguma autoridade a mais para quem está na linha de frente, para não levar aquele, sai daqui, ô trouxa, vai que não vai dar nada, entendeu? É uma irracionalidade que a gente se depara hoje, né? E outra, aqueles comércios que abrem a meia boca ali, ó, entra, pode entrar, acho que está enganando a mim, está enganando os fiscais, não, está enganando a si próprio, a sua comunidade, seja quem recebe e quem entra, né? Então, é um desafio muito grande que nós estamos enfrentando. A minha expectativa é que a gente consiga passar o mais rapidamente possível e com as menores perdas. Acho que a Maria queria comentar alguma coisa, Maria. Eu quero, porque assim, ó, eu outro dia acompanhei na rádio, né, o Alexandre e um outro prefeito. Hoje pela manhã eu escutei uma prefeita e um outro prefeito. Né? Então, objetivamente, há opiniões diferenciadas. O Alexandre colocou sobre a questão da medicação, que a decisão deve ser, né, dos profissionais, né, dos médicos. E o outro prefeito que eu ouvi hoje de manhã, ele categoricamente ele já comprou medicamento e está lá na Secretaria da Saúde dele, e ele está, né, orientando a aplicação. Eu li um documento, né, de um conselho, que aí eu não tenho certeza se é conselho de medicina ou de... não vou me lembrar agora, mas ele aponta o seguinte, nessa coisa do susto e na busca desesperada de evitar se contaminar, e as pessoas querem usar esse medicamento como forma profilática, e não existe essa coisa profilática, né? não tem como prevenir. Esse documento que eu li dizia o seguinte, que mesmo na situação em que o médico decide, né, utilizar o medicamento, a pessoa tem que autorizar. Então, se a pessoa está apavorada, né, com esse medo todo, está querendo achar uma forma de se garantir que ela não se contamine, ela vai lá e assina aquele negócio. Né? Então, de uma certa forma, há também, né, que não é de forma direta, mas eu acho que é para a gente pensar nisso, né, tem uma subjetividade aí, levando as pessoas, de alguma maneira, a ter que dizer, aqui, ó, estou concordando aí que pode me dar esse negócio. Né? Se eu vou ter trombose, se eu vou isso ou aquilo, bom, o problema é depois, porque eu não vou ter 3 médicos à minha volta, tá? Eu não vou pegar um helicóptero e sair daqui para um hospital privado, né? Que é o que, infelizmente, a gente percebe com quem tem condições econômicas para fazer. Né?
Então, é muito, assim, ó, é muito doído, né, da gente perceber a forma que está sendo tratada, né, a grande maioria, principalmente, da base da pirâmide social, né? Então, quando a gente diz que é necropolítica, é uma forma, né, de eliminar uma parte da população. Infelizmente, é um sentimento assim, que nos deixa muito, me deixa muito mal mesmo. Assim. Mas, infelizmente, a gente observando, se dá conta que, bom, né, se é velho, vai, não, porque já está velho mesmo. Né? Se pega lá numa casa-abrigo de idosos, né, e vai aquela quantidade de pessoas, uma atrás da outra, se contaminando, ah, mas também já tinha vivido, porque na verdade é isso, né? Morrer, todo mundo vai um dia, né? E aqui contém ironia, tá? Então tem que dizer, porque daqui a pouco as pessoas já podem achar que eu estou fazendo uma defesa nessa fala. Não, e só para complementar a fala da Maria, é esquisito assim, mas é uma análise que há de ser feita, né? Num governo que tem um projeto de previdência, né, que estava sofrendo dificuldade para ser implementado até certo ponto, me parece muito fácil admitir um processo de higienização social, né, que recebe, quem vai levar a culpa, na verdade, é uma pandemia mundial. Né? Então, tu vê um processo de aceitação por parte do governo federal, né, dessa pandemia como algo que vai eliminar parte da população e que, se tu parar para refletir com calma, né, sempre foi o projeto dessa elite, desse governo. Então, é muito fácil, realmente, assim, tu ver uma parcela da população ser higienizada, né, ser extirpada da face do país, e que era um projeto econômico. Isso tem um reflexo econômico. Né? Essa extirpação, essas mortes, tem um reflexo econômico e que vai, né, condizente com o projeto liberal deste governo. E assim, né, Rafael, e não só, como a Maria falou, só idosos, né? A gente vê, na realidade, que muitas pessoas dizem, ah, mas a pandemia chega a todos, né? Não tem classe social. Tem sim, né? Obviamente, claro, quem pode ficar em casa é uma... Tem corte social, tem corte de raça. Exatamente. Né? As pessoas têm, as pesquisas, os bairros mais carentes são onde tem o maior número de óbitos, né? Então, é óbvio que ela também tem classe social, ela não escolhe, o vírus não escolhe, mas os mais afetados, obviamente, são as classes sociais mais, né, mais abaixo da pirâmide social, né? Então, é claro isso, né? Com certeza. Gente, olha aqui, 4 horas e 4 minutos, a gente tem 4 horas e 6 minutos, isso, desculpem, a gente tem uma série de comentários ali, que aí, no primeiro momento, agradecer sempre quem constrói o paralelo junto com a gente e está sempre ali nos comentários, também nas sugestões, nos pedidos de pauta. Mandar um grande abraço especial para todo mundo que está assistindo, comentando. Vai ficar salva essa live na página do Facebook e também as contribuições, mas penso que, de modo geral, assim que eu estava dando uma olhada, as pessoas trazem algo que talvez a gente possa reforçar, prefeito, nesse momento, que é um dos maiores problemas, né, aí tem um dos últimos comentários que diz, né, a maior doença, né, a doença maior que estamos enfrentando é a falta de empatia do povo, o desrespeito pelo próximo, né, quem comenta ali é a Luzia Ferreira, e ela ainda fala para o prefeito, estamos contigo, só temos a agradecer a ti e a tua equipe, temos uma série de outros comentários também nesse tom, de chamar a atenção da população, né, e de dizer que, ok, entendemos que é um momento delicado e que causa um desespero, né, na população de ver o que está acontecendo, mas, sim, cada um e cada uma precisa fazer a sua parte, e aí vou trazer o meu pitaco aqui, cada um e cada uma precisa fazer a sua parte, se responsabilizar também no momento das eleições, para que a gente não veja acontecer em âmbito nacional, o que está acontecendo agora, né? Não existe município, não existe estado que dê conta de criar políticas públicas de educação, de saúde, se não tiver um respaldo de um governo federal e que o nosso está promovendo uma barbárie. Então, é o que temos, né? E cada gestor e cada gestora
faz o que é possível fazer dentro dessa barbárie que a gente está vivendo, né? Pedir para o Alexandre, não sei se a Maria ou o Márcio querem pontuar, Rafa também, querem pontuar mais alguma coisa, senão passo para o prefeito encerrar. Não, eu quero só fazer o seguinte, assim, ó. Alexandre, 35 anos da Aptafurg, tá? É óbvio que o Paralelo não tem esse tempo todo, né? Mas eu quero, faço questão sempre de registrar, né, a importância desse nosso programa, a dificuldade que foi chegar, né, na Rádio Universidade, e registrar sempre que conseguimos isso quando a Darlene estava na Pró-Reitoria, né? Foi junto ali que a gente conseguiu estabelecer o nosso programa, era 3 vezes por semana, 40 e poucos minutos, e aí fomos e fomos, estamos aí, e vamos seguir, né, aprendendo nesse período, né, eles e elas aí sabem, né, eu sou só metida mesmo, a minha parte é a parte de não deixar esse programa morrer. Ah, sim. Por favor, Alexandre, se... Eu quero... Se puderes encerrar, então, e reforçar. Eu quero agradecer o convite, dizer que o Paralelo 30 é um espaço extremamente importante para a comunicação na nossa cidade. Quando a Maria fala 35 anos de Aptafurg, um pouco menos do que a minha idade, tá? Então, parabéns, Aptafurg, também. E, especialmente, aqui eu estava vendo as pessoas que acompanham, a minha companheira, a minha esposa, a Eunice, tá, que está conosco, Rossânio, Eduardo, a Ana Luísa, a Darlene, a Jaqueline, minha amiga, tua mãe, né, Deca? Ah, que legal que está conosco, um monte de gente conhecida e fico feliz. A única coisa que me preocupa, entre as brincadeirinhas, como a Maria disse, uma brincadeirinha, tem 80% de mulheres e 20% de homens aí, tem muita. Nós temos que participar mais, né? Mas assim, gente, quero agradecer o convite e sabendo que é um momento muito complexo, mas nós vamos enfrentar tudo isso, vamos superar tudo isso e vamos encontrar um cenário melhor logo aí adiante e trabalhando uma lógica de enxergar principalmente a comunidade que é mais vulnerável, né? O olhar de cuidado que nós precisamos ter é na defesa da vida, na defesa de que todos, o máximo de pessoas que nós possamos alcançar sem ter a Covid, né, é o nosso ideal, mas olhando que quando a gente toma decisão também alcançando as pessoas, e quem mais sofre, às vezes, dependendo da decisão que se toma, é a comunidade de periferia. Então, eu fico aqui o meu registro e o meu muito obrigado pela oportunidade de ter falado com vocês e com todos aqueles que estão assistindo, ouvindo. Muito obrigado. Nós que agradecemos. Nós que agradecemos, Alexandre, e o Marcinho, a Maria, junto com a gente aí. Juntos nós somos muito mais fortes, né, Rafa? É isso aí. Coisa boa ter vocês com a gente aí, junto nessa conversa com o prefeito do município do Rio Grande, Alexandre Lindemeyer, reforçar também o que segue sendo trazido ali nos comentários, que nós estamos juntos nessa luta, e é também papel do Paralelo 30 trazer essas informações, fazer, e temos feito, né, Rafa, não só a atualização de informações, mas o combate incansável às notícias falsas que, infelizmente, né, vão se espalhando, talvez com a mesma proporção ou até mais que o coronavírus consegue se espalhar, tem as notícias falsas também. A gente precisa fazer esse combate, e a gente tem esse compromisso aqui também. Agradecer muito a disponibilidade do prefeito, mandar um abraço especial para toda a equipe e as pessoas que estão na linha de frente, que estão, sim, disponibilizando a sua vida, né, em prol da coletividade, em prol da vida de todos e todas, e a gente precisa, sim, agradecer. A Maria disse o que eu pensava mais cedo, antes de começar a live, né,
como é que a gente, que questões que a gente vai trazer, como é que a gente vai conseguir dar conta de algumas coisas, e aí pensei, eu não gostaria, de forma alguma, de estar nesse papel de fazer a gestão nesse momento, né? Então, o nosso reconhecimento, o nosso agradecimento pelo empenho, tá? Tanto da gestão quanto de toda a equipe que está aí na linha de frente fazendo esse trabalho fundamental para a vida de todos e todas em Rio Grande. Tá bem? E ficou ali, finalizando o recado da Eunice Lindemeyer, ela diz, usem máscara, por favor. Fique em casa, usem máscara. Só para também finalizando rapidinho, a nossa solidariedade a todas as famílias das vítimas, né, dos óbitos de todo o país, né, em especial das famílias, né, das pessoas que faleceram aqui da nossa cidade. Então, fica a nossa solidariedade do Paralelo 30. Tá ótimo, gente. Então, encerramos por aqui 1h10 de live já, né, já são 16h14. A gente se encontra novamente ao vivo na terça-feira que vem. Essa live fica salva ali. E em outro momento a gente retoma a pauta aí com o prefeito e com quem está à frente do combate aí ao coronavírus em Rio Grande. Perfeito. Até mais. Tchau, tchau. Até mais.